Fala pessoal, tudo bem? Vamos lá, qual navegador é o melhor que tem no mercado? Nós separamos aqui 5 navegadores e 5 pessoas defendendo cada um deles, não necessariamente só defendendo, mas esse é o objetivo do vídeo, né? E vamos ver qual que é o melhor e qual que é o mais usado por aí, né? Turururururu. E obviamente nós vamos começar com o Edge, que é o navegador que caiu para mim, porque ele é provavelmente a primeira coisa que você vê quando você liga o Windows a primeira vez, que é muito simpático, né? Porque ele ganha um concurso de popularidade onde ele tem que escolher ele mesmo, porque aparece lá recomendado para o Windows 10 ou recomendado para o Windows 11. É a mesma coisa que você ir numa entrevista de emprego e tá você e outras 4 pessoas e perguntar qual de vocês que você acha que é o melhor candidato para essa vaga e você... sou eu! É isso que o Edge faz, né? Pedro, não é uma questão de qual o melhor navegador, porque eu coloquei qual o melhor navegador, veio aqui, ó, Cristóvão Colombo, Ferdinando Magela e James Cook, e ainda tem esse Magalhães aqui. Como é que tu aguenta, senhor Adriano, um negócio desse aqui? Eu estou cercado de idiotas. Mas vamos lá, o Edge é um baita navegador, e a piada que todo mundo faz é que ele é o melhor navegador para você procurar um outro navegador. Só que na verdade não é bem assim. O maior mérito do Edge é que ele não é o Internet Explorer. Eu acho que é o grande trunfo dele na hora que ele apareceu. Ele usa o Chrome como base, que é uma coisa muito legal. Tem muito navegador fazendo isso. Tem um monte de ferramentas legais, tem um monte de configurações legais ali que você pode escolher. Só que por que ele não emplacou até hoje? Eu tenho as minhas teorias. Imagina que o cara vai dar uma chance a primeira vez lá e vai tentar usar. É um baita navegador? É. Inclusive, ele consome menos memória proporcionalmente do que o Chrome. Basicamente explicado, porque ele já está integrado ao Windows. É o mesmo truque do Safari. Tem um pessoal safado que diz que o Safari é melhor porque, nossa, consome menos memória porque ele já está usando ferramenta do sistema, né? Né? E, inclusive, apesar disso parecer legal, na verdade não é, porque o Windows agora ele está com uma mania de que você liga e ele, para existir, tem uns 3.2, 3.3 GB ocupado. Então, o Windows 10 para o Windows 11, ele inviabilizou qualquer máquina com 4 GB. Mas que bom que o navegador está consumindo mesmo memória proporcionalmente, apesar de você usar essa memória mesmo que você não esteja com o navegador aberto, né? Mas voltando, eu acho que o grande problema do navegador é o seguinte: o cara vai lá, vai dar essa chance a primeira vez, poxa, legal, tá bonitinho, tá consumindo pouca memória, só que ele vai lá e se depara com o Bing, que é o mecanismo padrão de busca. E vamos combinar, o Bing não é tão esperto assim. É a mesma coisa daquele pessoal, nossa, sou tão hardcore, sou tão underground lá, eu vou usar o DuckDuckGo. É muito legal, a proposta dele é legal, o pato é legal e tal, só que na hora que você vai fazer pesquisa, você não acha nada. Então, resumidamente, é um navegador que você vai usar sem grandes problemas, ele é otimizado e tal, se você colocar o Google aí, de fato, ele fica bacana pra caramba, ele tem sincronização com todo o resto, você pode usar no celular, o serviço e tal, você pode até usar o Chrome e sincronizar com ele, porque a base é a mesma e tal, tem umas coisas muito legais, só que eu acho que ele não emplacou ainda exatamente por causa dessa chateação que a Microsoft faz, esse terrorismo, esse passivo-agressivo de tentar fazer você usar. Dependendo da atualização do Windows, você se depara com aquela tela ali, vamos configurar algumas coisas. É colocar o Edge como padrão. Não quero. Se eu quisesse fazer isso, eu já teria feito há muito tempo. Só que isso fica aparecendo. Parece, sabe, quando você vai dormir, aí tem um gato aqui, você não sabe se o gato ele tá com fome, se ele quer te matar, se ele gosta de você. É a mesma coisa, é o Edge, ele está sempre presente em você. Não é legal. O Chrome e qualquer outro navegador, você instala e tá tudo certo. Ele sobe da sua vida, você nem vê um Chrome atualizando, nem vê um Firefox atualizando. Já o Edge, ele faz questão de dizer cada coisa que ele está fazendo. Então, é um bom navegador e se quiser usar, fique livre. Só que a gente vai ver outros 4 também, que são muito bons, certo? Nessa lógica onde o Edge é um navegador que já vem pré-instalado na sua máquina e tudo mais, e baseado no projeto Chromium, logo, é o Chrome com uma carinha diferente? A gente pode começar a surtar agora e falar de Google Chrome, que é o maior navegador, não de melhor, mas de maior. Estou falando aqui com o Sr. Bilu. Fato que pode fazer vocês pensarem, pera, o Edge é tão Chrome assim? Tanto ele é que se você entrar na loja do Google Chrome pelo Edge, você pode instalar as extensões do Chrome no Edge. Ou seja, a mesma coisa, só que diferente. O famoso copia, mas não faz igual. Tem problema isso? Não. O Chrome é do Google? É, só que vem de uma base que é livre. Logo, o Edge tá certo. E o Chrome também. Mas um não é o outro. That man's an imposter. That man is the imposter. There can't be two Spider-Man. Então essa bagunça foi proposital só pra deixar claro pra vocês o seguinte. O Edge e o Chrome são muito similares, pra não dizer idênticos. Mas o Edge vem instalado na sua máquina e como a gente tava falando aqui nos bastidores, ele é... indesinstalável.
Portanto, como a gente tá falando dessa lista de navegadores, qual que é o melhor, qual que é o pior, qual que é o mais legal, qual que é o menos legal, qual que anda de skate, Tiki One, Tiki Bray, a questão é pontuar que o Edge vem pré-instalado na sua máquina e esse é o começo. Navegadores que você não tem como fugir deles, sejam eles muito bons ou muito ruins. Então, para Windows, Edge, naturalmente. Dá pra baixar no Android? Dá. Dá pra usar no Mac? Dá. É mais ponto. No Windows, conviva com ele ou ignore. Portanto, Edge pro Windows, o que estaria no Mac para o Mac? E muito bem, no macOS feliz, a gente também tem um navegador indies instalável, que é o Safari. Que é um navegador desenvolvido pela própria Apple, obviamente, né? E ele não é baseado no Chrome, que a Apple não precisa disso, que a Apple tem dinheiro. Que eu sou rica! Eu sou rica! Então que a Microsoft não tenha, mas a Microsoft foi esperta e pegou o projeto pronto. E colocou um rostinho bonito. Mas o detalhe é que, por baixo dos panos, esses navegadores, lá vem o Fábio, né, falar de coisa técnica. Não pode só falar o que é legal, não pode só falar o que é bonito, tem que falar coisa técnica. Por baixo dos panos, esses navegadores têm uma série de mistérios, também conhecido como motor de renderização. Alguns desses navegadores utilizam os mesmos motores. Então é como se uma fabricante de carros vendesse um motor e vários resolvessem usar o mesmo motor. É o que acontece com o Chromium, que usa o motor Blink. E aí, o Edge também usa o motor Blink. E outros projetos, como o Opera, também usa o motor Blink. Já o Safari não usa. O Safari usa o motor WebKit. Que se você entrar no site oficial do WebKit, está escrito lá, nas notas de rodapé, um negócio assim, logo, marca e nome pertencem à Apple Inc. Então, esses caras desenvolve faz tempo esse motor de renderização, que, por sinal, até 2013, também era usado pelo Chrome. Ou seja, um dia, a Google também foi esperta e falou assim, pô, já tem um motor pronto aí, vamos só colocar no nosso carro e sair andando, fazendo a festa. Só que depois eles resolveram aproveitar que o WebKit é um projeto open source e derivaram para um outro motor, para um outro projeto. E aí é muito legal, o legal do open source é isso, né? Que você faz a bagunça, você pega um negócio pronto, renomeia e fala, é nosso agora. Agora a gente também tem o open source aqui. Só que aí, é claro, né? Fizeram uma série de melhorias. Ou não precisasse melhorar o WebKit, né? Porque tá aí o Safari muito bem usado, todo mundo gosta, todo mundo aplaude, tudo certo. Mas o ponto é, o quanto o Safari é bom? Pois bem, se você tem iPhone, iPad, Mac, você sabe o quanto ele é bom. É bom, mas ele só serve nesses dispositivos. Porque não existe esses navegadores para outros aparelhos. Até uma época, se você parou em 2012, se você ainda tem um PC de 2012 com o Safari instalado no Windows, você tem uma raridade, porque até 2012 o Safari ele estava disponível para sistema Windows. Mas a Apple falou, já deu, velho, chega de ajudar a concorrente. Aí eles pararam de lançar o Safari para Windows, que era muito difícil concorrer com o Internet Explorer, que era um navegador muito bom. Todo mundo gostava do Internet Explorer. Eles falaram, não vamos mais, chega de concorrer com a internet. Então já faz 10 anos que a gente não tem Safari para o Windows. Para Android, muito menos. Esse aí acho que nem sonhando nunca vai sair. E a grande vantagem aí de ter um navegador exclusivo do seu ecossistema é que ele funciona da melhor forma possível. Afinal de contas, todo o projeto base do Safari está integrado no sistema. Tanto que, uma curiosidade para vocês é, se você usa o Firefox ou o Opera ou outros navegadores dentro do iPhone, eles não usam motores próprios, eles são obrigados a usar o WebKit, que já está integrado no iOS. Então, via de regra, é como se todos eles trabalhassem igual o Safari, mas muda a carinha. E é claro que o Safari aí leva vantagem, porque ele vai ter extensões, vai ter uma sincronia melhor. Então é um tipo de que a gente chama de malandragem. E o ponto é, ele é muito usado por várias pessoas porque ele é bom, ou ele é bom e por isso ele é usado por várias pessoas? Eu não sei a resposta, mas a verdade é, como ele já vem instalado no macOS, no iPadOS e no iOS, as pessoas só usam. Funciona muito bem, roda tudo, tem ótimo desempenho. Para que você vai mudar? Sincroniza as senhas, usa as senhas inclusive com Face ID ou com Touch ID. Então facilita uma série de coisas e, digamos, mantém tudo no mesmo pacote. Agora, se ele realmente é o melhor em questão de desempenho e de extensões, aí há controvérsias, principalmente porque em extensões é muito difícil ganhar do Chrome. Porque aí, por ser um projeto que está disponível em todas as plataformas, vários desenvolvedores colocam suas extensões dentro do Chrome, algo que não acontece no Safari. Precisa das extensões? Depende do seu uso. Mas, via de regra, talvez você não vai ter essas extensões no Safari. Tu não ouse nunca mais falar de extensão aqui, porque não é uma questão se é útil ou não. Você não tem como viver sem isso.
Se você nunca cageou uma máquina de alguém, você não viveu ainda. E só o Chrome te dá isso. Não quero saber se é útil, mas eu tenho a possibilidade de substituir todas as imagens do meu navegador pelo Nicolas Cage. E isso é uma coisa que só o navegador perfeito faz por você, que é o Google Chrome. Então não é sobre a quantidade de coisas úteis, e sim quantidade de mau gosto que você pode ter na loja. Porque pode ter tudo, do bom e do melhor, ou do ruim e do pior. A questão é que há muita opção e cabe a você escolher. Isso que o Jordan falou de ter muita gente desenvolvendo e usando o Chrome é o que dá a graça do projeto. Não é que ele é melhor, mas ele é popular. Só esclarecendo uma coisa do Nicolas Cage, gente, essa extensão realmente existe. Não sei se ela ainda tá no ar, porque ela já trocou de desenvolvedor de mãos várias vezes. É uma trollagem. Quando alguém larga o computador parado lá, você vai lá e coloca Nicolas Cage na loja de extensões do Google Chrome, vê um monte de extensões, você só adiciona e todas as imagens do Google Chrome viram o Nicolas Cage. Até que já teve um tutorial de como cagear alguém, algum amigo seu, numa brincadeira de 1º de abril, aqui no Canaltech, há uns 4 ou 5 anos atrás, inclusive, de tão velho que essa piada é. O que o Jordan falou sobre o navegador já estar lá e você usar é uma coisa que meio que moveu o Internet Explorer, finado Internet Explorer, por muito tempo. O pessoal tinha muita resistência em procurar alguma coisa da Mozilla que tinha o logo do Godzilla, né? Vermelho. Nessa época do Internet Explorer, o pessoal tinha meio que uma não vontade de ir atrás de coisas novas. Só que o Internet Explorer, ele sofreu de um mal muito grande, que era a incapacidade de manter a sua privacidade e as coisas sob controle. Tudo que você fazia instalava barras de atalhos no Internet Explorer, até que ele ficava assim. Não que os navegadores hoje sejam focadíssimos em privacidade, ainda mais em épocas onde eles sabem até a sua localização exata, antigamente não, né? Mas enfim, era difícil a usabilidade do Internet Explorer em vários pontos, fora que ele dava erros bizarros. E sabe essa imagem do xizinho que a imagem não carregou? Isso aqui, pra mim, é o Internet Explorer. Você acabou de entrar no site, você tá com a internet, você tá vendo a imagem, 3, 2, 1, sumiu. Porque sim, porque ele perdeu a imagem que ele acabou de te mostrar. Aí na hora de você dar F5, a imagem volta a aparecer por uns 10 segundos, enfim. Era bizarro, era inconsistente. Então havia motivos pra você sair do Internet Explorer. E daí, quem veio nessa época? Muita gente. Mas o mais popular, que caiu no gosto da galera que passou o tempo, foi o Firefox. Você achou que eu ia falar do Chrome, né? Foi o Firefox. Primeiro porque é uma raposa de fogo. Não, vem comigo. Raposa de fogo. Você quer usar uma coisa assim, sabe? Você fala pros amigos, eu tô usando raposa de fogo, brother. Só que, naturalmente, a gente sabe que quem venceu essa batalha foi o Google Chrome. Acontece que do mesmo jeito que a gente tem o Internet Explorer não sendo exatamente a solução que visualmente parecia boa e que nos botões tinha a usabilidade, a UX, a interface perfeita, o Firefox ele era muito melhor, mas o Chrome, na época, parecia mais agradável também. Tinha essa sensação, tinha a performance diferente e começava aquela briga. Não, o Firefox é mais rápido na minha máquina. Não, o Chrome é mais rápido na minha máquina. Não, mas esse aqui é mais bonito, esse aqui é mais feio, esse aqui loga a minha conta de... Ou seja, a gente sabe que essa batalha quem venceu foi o Chrome. Seja isso justo ou não, é o que hoje acontece de fato. Hoje, estamos em 2022 gravando esse vídeo, no início do ano. E nós temos aqui a lista dos navegadores mais utilizados no mundo neste momento. Em primeiro lugar, temos Google Chrome, com 72,96% da base de usuários do mundo usando este navegador como principal. Em segundo lugar, temos Microsoft Edge, com 12,61%. Isso quer dizer, gente, na prática, que mais de 80% do mundo usa algum tipo de Chrome. Porque o Edge, como a gente já falou, ele é tão similar ao Google Chrome que as extensões funcionam de forma igual. A única diferença prática para a gente usuário aqui, para facilitar, para não entrar em derivação lá de motor, como o Jordan falou, e outras coisas, linguagem de programação e tudo mais, basicamente existe um projeto limpo, em branco, que é o Chromium. A partir dele, alguma empresa vai lá e customiza.
no caso Google, no caso Microsoft, e coloca o seu sincronizador de senhas, coloca a sua loja própria de extensões, coloca os seus serviços integrados e tudo mais. Microsoft integra algumas soluções Microsoft, então o navegador conversa melhor com o Windows, mas o Google Chrome também, ao ponto que se você insere uma senha de cartão de crédito no Google Chrome, algumas vezes, dependendo do seu computador, da sua configuração e da sua versão e tudo mais, a senha do Windows, o Windows Hello, é solicitado em vez da senha do Chrome, porque eles estão integrados. Isso é bom, quer dizer que a Microsoft e Google estão trabalhando bem juntos, e isso é bom para todo mundo, usuário final, enfim. Mas o que eu quero dizer é que o Google Chrome, ele tem uma fatia quase que irreversível hoje. E o Microsoft Internet Explorer já teve também e caiu. Então fica só a dica que nada é pra sempre. Mas é irreversível no presente ano, não na presente era. Fica a dica pra vocês, hein? Agora, só saindo dessa onda, então, de coisas massivamente usadas, a gente continua a lista. Hoje, a gente tem o Firefox com 5,54% da base mundial de usuários. Temos o Safari logo em seguida com 2,72% dos usuários mundiais. Isso. Quase 3%. E, finalmente, o Opera, com 1,01% da base de usuários. Tem outros navegadores? Tem. Eles todos somados dá 5,56% do que resta dessa porcentagem. Então a gente tá focando só nos principais pra não deixar o vídeo ainda mais longo, porque Canaltech Curso 2000 apresenta apresentações para vocês. Hoje, você que entrou no vídeo pensando qual o melhor navegador, a gente já falou do Edge, ele vem junto com o Windows. A gente falou de instalar o Google Chrome, que não vem junto com o Windows. As pessoas têm que ativamente entrar no site do Google e baixar o Chrome. E ainda assim, ele é esmagadoramente mais usado que o Edge, ao ponto que a Microsoft meio que se rendeu e o Edge está cada vez mais Chrome do que nunca. Logo, se você usar qualquer um dos dois, na minha mais sincera opinião, você tem praticamente o mesmo resultado. Logo, se você quer usar o melhor, porque todo mundo usa e é muito popular, os dois estão oferecendo o mesmo resultado. Ao ponto, gente, que eu estou usando no Edge da minha máquina, as extensões que eu uso no meu Chrome, e às vezes eu não esqueço qual que tá aberto, porque as janelas estão idênticas. Inclusive, se você entrar no Chrome, ./, lá, e colocar flags, que abre toda a parte experimental do Chrome, o Edge também tem. E eu uso as mesmas gambiarras para forçar os sites ficarem com tema escuro no Edge também. Então eu diria que tem uma chance muito grande da Microsoft reverter esse mercado como ela já tá revertendo. Portanto, você que tá pensando qual é a melhor, se você usa iOS, você usa macOS, é natural você ter uma integração muito grande entre isso, iPadOS e outras coisas Apple quando você está usando Safari. Quando você muda para Windows e Android, é lógico que você pode escolher as opções de um jeito um pouco mais livre. Se você instalar o Edge no Android e usar o Edge da sua máquina, eles enviam abas e histórico um para o outro na sua conta Microsoft. Ao mesmo tempo, com a sua conta Google no seu navegador Chrome, você já sincroniza as senhas do sistema Android e também sincroniza isso com o navegador Android e também com o do PC, mas ao mesmo tempo, se você no Android quiser mudar o provedor de senhas salvas, você também pode, porque o sistema Android permite modularmente escolher isso. A gente começa a ficar numa guerra maluca de soluções iguais, que são diferentes. O senhor quer uva integral com cheiro de uva ou o senhor quer cheiro de uva com gosto integral? Porque os dois são uva. Custam o mesmo preço. É uma delícia. Não tem diferença, mas são diferentes, fazem a mesma coisa. Isso é meio que a sensação hoje de falar de Edge e de Chrome. Por isso que a gente deu toda essa explicação para que você realmente entenda que essa sensação de não estou vendo a diferença está correta, está com você. Portanto, o Jordan já falou do Safari, eu já falei do Chrome, o Pedro já falou do Edge. Cobrimos três gigantes aqui. Bom, de qualquer forma, meus a gente... poderes da raposa de fogo! Já consegui tirar o Adriano daqui. Pelos poderes da raposa de fogo, e agora vamos falar do Firefox. O Firefox foi desenvolvido pela Mozilla, que fala que o seu navegador não tem fins lucrativos. Mas a gente sabe que nenhuma empresa é filantropa, né? De algum lugar tem que sair o dinheiro deles. Ou não? Não sei. Mas deve sair de algum lugar, porque já tem 20 anos que o navegador tá aí no mercado e não é possível que eles não ganharam um centavinho com o Firefox. De qualquer forma, é um navegador de código aberto, ou open source, enfim. Vocês sabem como que funciona, né? Os desenvolvedores vão lá, pegam a base do código e começam a pesquisar maneiras de aprimorar a usabilidade daquele software. No caso, o Firefox. Apesar dele ter 20 anos de existência, o meu primeiro contato com ele foi lá em 2010. É, já tem bastante tempo. Mas ainda assim, ele já tinha uma maturidade no mercado antes de eu ter contato com ele.
E foi através do sistema operacional Ubuntu, que na verdade é uma das muitas variações do Linux, que é outro sistema operacional, diferente do Windows, um pouquinho mais seguro, na minha opinião, e muito mais fácil de utilizar também. Então, lá em 2010, quando eu tive contato com o raio do Firefox, que eu senti toda a força da raposa flamejante, eu curti bastante. É claro que, na época, eu nem pensava em trabalhar com tecnologia, era apenas uma adolescente curiosa que gostava de ficar futucando as coisas. Eu não cheguei a fazer nenhum tipo de desenvolvimento que ajudasse o Firefox a se tornar melhor, mas eu pesquisei um pouquinho mais sobre ele naquela época, antes de eu formatar o computador e colocar o Windows e parar de usar por bastante tempo. Bom, tirando isso, na minha opinião, o Firefox é o navegador mais seguro que temos acesso atualmente. Tá, eu sei que quando o navegador é limitado a um sistema, é muito mais fácil da empresa conseguir desenvolver bloqueios de segurança para fazer com que ele seja seguro para o usuário. Mas no caso do Firefox, eles conseguem desenvolver sistemas de segurança eficazes desde muito tempo. Afinal, é desde 2002 que a gente tem acesso a esse navegador com um bom bloqueio de segurança. Bom, a gente sabe que o Adriano defendeu bastante aqui o Google Chrome, falou de todas as diferenças e todas as qualidades que ele possui, só que o Firefox também tem todas essas qualidades. A gente não vê ele sendo tão popular quanto o Chrome, afinal, é um navegador que é mais popular em plataformas de PC, por exemplo, Mac, Linux e também o Windows, mas quando o Chrome, como o Chrome é também mobile, então acaba ficando um pouquinho mais popular. Enfim, a gente sabe que no Firefox você consegue, além das proteções de segurança na navegabilidade, bloqueio de pop-up, quando você está entrando em algum site que fica aparecendo pop-ups aleatoriamente, ele dá uma bloqueada para você não ficar recebendo aquele monte de notificações que vão pesando na sua navegação. Ele também tem a possibilidade de você abrir uma aba sincronizada com outro sistema. Por exemplo, se você está utilizando o Firefox no seu celular e de repente você vai para o seu computador, as abas são sincronizadas e você consegue acessar o mesmo conteúdo em dois dispositivos diferentes. E venhamos e convenhamos, se você está utilizando o Chrome nesse momento para assistir esse vídeo, eu desafio você, se você está no Windows, a apertar o Ctrl Shift Esc. Apertou? Bom, você vai ver lá a quantidade de memória RAM que ele está consumindo. Bom, no Mozilla não acontece isso. O Firefox consegue ser um pouquinho mais equilibrado. Nem sempre foi assim, muita gente criticou, mas ele sempre consumiu menos memória do que o Chrome. Só que ele recebeu diversas atualizações na sua navegação ao longo de 2021 para ajudar o usuário a ter uma experiência de navegação melhor. Com isso, ele está ainda mais leve. Essa alteração foi feita com base em utilizar as abas dele para abrirem em diversos processos separadamente. Isso faz com que cada processo seja responsável por uma aba específica e assim a navegação fica muito mais fluida e muito mais rápida. Por esse motivo, acredito eu que se você utiliza o computador com frequência, poderia aí dar uma oportunidade para o Firefox te disponibilizar diversos recursos diferenciados e de qualidade. E aí, talvez até mudar entre um navegador e o outro, pelo menos na minha opinião, valeria muito a pena. E cá entre nós, um segredinho. Não é só o Google Chrome que é cheio de extensões. Na verdade, o Firefox tem até a mesma quantidade, ou quem sabe até mais, porque ele já é um pouquinho mais antigo no mercado. E, venhamos e convenhamos, algumas dessas extensões chegam primeiro ao Firefox antes de chegar ao Google Chrome. Então, quando você tem acesso a algo bem maneiro lá no Google Chrome, às vezes já chegou no Firefox há bastante tempo e você nem sabia. Ah, então agora o Firefox é o Telegram e o Chrome é o WhatsApp. Aí, ó, mais um desses aí, ó. É basicamente isso. A gente sabe que o Telegram é superior, mas esse é assunto para outro vídeo. Bom, eu já falei algumas coisas aqui a respeito do Firefox para tentar te ajudar a entender o porquê desse navegador ser tão bom. Mas agora, eu tô ouvindo um barulho. Parece uma música clássica, talvez ópera. Pois é, minha cara Jujuba, você não ouviu errado. Eu vim aqui testemunhar a favor do Opera, mais especificamente sobre o Opera GX.
ele é, na realidade, uma versão dos navegadores Opera para quem é gamer. Pois é, se você curte joguinhos iguais a mim e quer uma opção mais leve para não atrapalhar na performance, continua comigo que eu vou te explicar direitinho como funciona. Eu vou ser sincera que, assim como a maioria de vocês, eu usava muito Chrome no meu dia a dia. Ele era uma boa opção entre os navegadores disponíveis no mercado, além de a sincronização ser um dos pontos altos que ele entregava. A praticidade de colocar o seu login e senha, tudo tá ali, né, do jeitinho que você tinha colocado, era realmente bem prático. O único problema, gente, é que com o passar do tempo, eu percebi que o Chrome estava usando parte considerável da minha memória RAM, além de impactar o processador diretamente, né, afinal de contas ele consome os dois ali, né, o tempo todo. E é aquilo, né, às vezes a gente quer jogar, mas também quer ouvir uma musiquinha de fundo, algum vídeo rodando, ou até mesmo deixar alguma rede social ali aberta para ir acompanhando o que acontece entre as partidas. Foi então que eu percebi que ele, infelizmente, já não era mais uma opção válida para isso, né? Acontece. E foi bem nessa época que eu conheci o Opera GX. Ele é um navegador voltado para o público gamer e tem algumas funcionalidades bem interessantes, principalmente em relação a desempenho e performance, já que ele possibilita controlar algumas dessas características. E antes que você, né, pergunte quais são elas, né, e tudo mais, você pode observar aqui atrás assim e se perguntar: mas Amanda, ele não é igual ao Chrome? E é, gente, aquilo, né? Ele tem um design bem parecido porque tanto o Chrome quanto ele foram desenvolvidos através do Chromium, que é um projeto de navegador web desenvolvido pela Google. Então, indo para uma das primeiras vantagens do Opera GX, é que ele tem uma função específica para definir exatamente o quanto de memória RAM e de processador vai ser utilizado enquanto ele estiver aberto. Então, sabe aquela situação que você quer deixar o joguinho rodando ali em paz, mas não quer ter que fechar o navegador? É para isso que essa funcionalidade serve. Outra parte interessante que o Opera GX entrega é a personalização do navegador. E calma, gente, eu sei que a Ju, sei também que o Adriano disseram que as outras opções são personalizáveis e, naturalmente, o Opera ele não podia ficar de fora dessa, né? Não ia ser ele que ia ficar de fora da rodinha, né? Por favor. É possível personalizar os temas, baixar extensões, mudar de papel de parede, além de decidir outras preferências que você tiver. Ele também, assim, para quem gosta, ele tem sons de efeito para quando o usuário ele abre ou fecha uma nova aba, clica, seleciona, digita, sabe? Essas coisas. Então, né, nesse caso, ele abre espaço para qualquer tipo de personalização conforme você quiser. E também, né, tem a galera aí do notebook e tudo mais, e eu tenho uma boa notícia para vocês. Afinal de contas, ele também tem um modo de economia de energia para quem é usuário de notebook. Ou seja, se antes você precisava se preocupar em fechar todos os programas, navegador, né, para a bateria não acabar e tudo mais, essa parte passa a ser uma preocupação a menos, pelo menos, né, nessa situação. Eu não sei você, porque, né, cada um é cada um, mas eu odeio ter que ficar fechando tudo, então eu acho essa funcionalidade bem bacana, eu utilizo ela, inclusive, né, quando dá e tudo mais. E pra quem usa VPN pra alguma coisa, né, e tudo mais, o Opera GX também oferece essa função, e o melhor de tudo, gratuitamente. Eu vou ser sincera que eu não utilizo VPN pra nada, mas eu acho legal o fato dela estar ali, né, pronta pra ser usada a hora que você quiser ou precisar, então, ponto positivo. E a parte mais legal disso tudo é que você não precisa baixar nada por fora, porque tudo que você quer ali tá dentro direto do navegador, sabe? Então basta você ir direto nele e usar a função sem nenhuma dificuldade, problema, nem perrengue, tudo certinho. E agora eu vou pra uma das características que eu mais gosto do navegador, que são os aplicativos em funções integradas. Dentro do Opera GX, o usuário pode adicionar suas contas nas redes sociais, então sim, gente, você consegue ver ali seu Instagram, seus negocinhos, seu WhatsApp, aplicativo de música, e ele suporta uma série de aplicativos de música, tem Spotify, Deezer, tudo mais, Twitch e tantas outras coisas que são super bacanas e que a gente às vezes esquece que tá, sabe assim, que pode estar ali, fácil acesso e tudo mais. Eles são disponibilizados numa aba lateral no canto esquerdo da tela, bastando colocar o login e a senha desses serviços para que o navegador tenha acesso. É tudo, né, gente? Seguro, tranquilo, tudo certinho, além de entregar muita praticidade no dia a dia, já que não é preciso abrir várias abas para conseguir ter acesso a todos esses conteúdos. E assim como a Ju falou lá no Firefox, o Opera GX também tem integração em diferentes dispositivos. Sabe aquela situação que você tá ali com alguma aba, né, aberta no celular e tudo mais, e você precisa e você quer, né, visualizar ela no seu computador? Existe uma função chamada Meu Flow dentro do Opera e ela facilita a usabilidade, já que as suas informações elas não são perdidas entre o computador e o celular, né? Já que fazendo tudo ali, você consegue acessar as abas, né, em tempo real nos dois dispositivos. Mas é aquilo, eu falei bastante, eu falei um monte, né? Falei tudo mais, mas e aí?
O problema é que nem tudo são flores o tempo todo. Às vezes acontece um probleminha aqui e ali, e como eu falei, né? Existem vantagens e desvantagens em tudo na vida, né, gente? E com um navegador de computador não poderia ser muito diferente, né? Uma das partes que eu menos gostei dele foi o fato dele aceitar somente uma única conta para sincronização e armazenamento das informações. Ou seja, se existe mais alguém aí na sua casa que também usa o computador e que por um acaso também usa o Opera GX, somente uma delas vai conseguir configurar tudo o que eu falei anteriormente sobre preferências, personalização, extensão, entre outras coisas. É complicado, mas nem tudo é perfeito e a gente precisa, né, se adaptar às coisas do jeito que elas são, né, infelizmente. E antes que vocês comentem, né, eu falei da opção do meu Flow, então é, né, natural que também exista a versão mobile do navegador Opera GX e ela foi lançada recentemente para esse tipo de dispositivo. Mas aí, né, gente, nesse caso, o assunto é tão complexo quanto falar de navegador para PC e a gente não quer, né, que esse vídeo aí dure 50 mil anos, não é mesmo? Então, se você também quer saber sobre as funcionalidades dos navegadores mobile, deixa aqui embaixo nos comentários, ok? Combinado? Combinado. Muito bem, para você que tá na dúvida e quer o melhor navegador, você já sabe onde encontrar, né? canaltecofertas.com.br, onde não tem navegador, mas tem os notebooks com as melhores promoções para você navegar em alto estilo. Acessa lá que tem links para WhatsApp e Telegram, você escolhe o melhor para você e fica de olho nas melhores ofertas de eletrônicos do Brasil. E enfim, meu povo, dito tudo isso, qual que é o melhor navegador? O melhor navegador é o que mais satisfaz aí no seu dia a dia. Se você gosta mais de customização, se você gosta mais de sincronização, tudo vai depender de uma série de fatores, dos aparelhos que você utiliza e dos logins que você utiliza. Você gosta mais de Gmail? Você não quer Gmail? Quer usar Hotmail? Então aí é contigo, aí você que escolhe. Inclusive, aproveita, deixa nos comentários qual que é o seu favorito, qual a sua opinião sobre esse tema de navegadores e mais. Se vocês querem também um vídeo sobre a parte mobile, comentem aqui embaixo que daí tem outros concorrentes do mundo mobile e aí é uma grande bagunça. E no mais, é claro, não esquece do joinha campeão. Também de se inscrever no canal e ativar o sininho para ficar ligado nas novidades e nas grandes disputas de tecnologias. Eu sou o Fábio Jordan, muito obrigado pela sua companhia, até a próxima.